danada. Tô de boa, velho. Vai, danada, caralho. Ô louco, tchê, ô louco. Tu é doido, hein? Tinha tá um veneno, velho. Ô louco, tchê. E aí, família? Só de boa, velho. Tô indo aqui na casa de um brother. Um não, né? Uns brothers hoje aqui, velho. Deixar uns adesivos pra galera que é inscrita aí, que eu prometi, né, velho? Tô indo lá deixar com eles lá. E vão comigo, né, velho? Vamos que vamos. Mandar um salve aí pra galera aí também que tá inscrita. Mano, é complicado, a galera pede pra mandar salve, mas na hora que tá gravando aqui, velho, eu não lembro o nome de ninguém não, bicho, ó. Eu esqueço o nome de todo mundo, tá ligado? Mas vou fazer uma live aí só de salve pra eu falar o nome da galera, que eu anoto tudo. Você que quer um salve aí? Louco! Você que quer um salve aí, é só me deixar nos comentários aí, tá beleza? Que eu vou anotar aqui, eu vou fazer uma live só de salve, porque aí fica mais justo, né, velho? Deixa eu ver que o inscrito mora por aqui, velho. Parar ali no Lava Jato do Carlão, aqui, bem aqui, ó. Lava Jato do Carlão, velho. Parar aqui pra ligar pra eles, tá ligado? Pois é, galera. Lava Jato do Carlão aí, ó. Pode vir aqui lavar, velho. Traz aí o carro, a moto, o caminhão, o ônibus. Olha o Carlão aí, só de boa, patrão, né? É isso. Deixa eu ir aqui na casa do inscrito aqui, velho. Ele mora por aqui também. Deixar um adesivo pro brother ali, né, velho? Mandou a localização aqui, tá ligado? É assim, a galera pega adesivo, manda a localização, eu vou lá entregar, velho. Aqui não tem frescura, não. Aí ele falou, não, mas é rua de chão, pô. Não precisa vir aqui. Eu falei, moço, já disse, que não tem frescura em rua de chão, mano. A moto é pra andar mesmo, velho. Tem isso não, pô. Só que agora quem é o cara? Não sei nem quem é, moço. Eu acho que é por aqui. Porque ele falou que é rua de chão, pô. Aqui só pula chão. Acho que eu tô no lugar errado, velho. Tenho certeza que eu tô no lugar errado. Deixa eu ver aqui. Acho que é aqui, galera. Perdi todo, tá ligado? Se for aqui, ele vai sair na rua. Porque é rua de chão é essa daqui, né, velho? Já ouviu? Como é que chega? É louco, tchê. Mas acha, velho. Demorou, mas achei, velho. E aí, família? Como é que tá? E aí, filhão? Beleza? Nossa, me perdi ali em cima, ó. Tu é doido. Olha a danada aí. Aí, família, galera inscrita aí no canal. Trazer adesivo aqui pra eles, né, velho. Pô, dei a volta lá por cima, velho. Caraca. Quem é o Vitor? Ah, tu é o Vitor, é. E tu é quem? Alexandre, tá escrito também, Alexandre? Ah, pai, se falasse que não, a gente ia brigar bem aqui. É mesmo, hein? Show de bola, velho. Vamos tirar uma foto aqui na danada, velho. Mas tu vai ter, moço.
Se é teu sonho, tu vai ter. Bora, pode subir aí. Vou bater aqui. Não, os inscritos aqui, velho. Os inscritos tira foto com a danada. Tirar uma normal aqui agora. Mais uma aqui. Pera aí. Pera aí que botei errado aqui o negócio. Ficou show. Ficou bacana agora, né, velho? Tava aquela introdução da outra moto, moço. Aí já tava ficando ruim já, ó. Vou mandar no WhatsApp aí do teu, do Vitor mesmo. Que o teu não tem teu número ainda, né? Depois me passa um dele que eu coloco lá na transmissão de inscrito, eu mando o vídeo toda vez, entendeu? É isso. Cara, não vou demorar não, bicho, que eu tenho que levar outro adesivo ali pro brother ali também. Eita. Deixa eu ver logo aqui onde é que ele mora, não sei nem onde é que ele mora. É isso, galera. Adesivo entregue. Valeu, Vitor. Tamo junto. Manda um salve logo aí. Galera da escola. Manda pra galera da escola aí, pra galera se inscrever. Que escola é? Gaspar Viana, galera do Gaspar Viana. Salve aí pra galera do Gaspar Viana. Tu também, é? É, sou lá. Quem tá mais adiantado na escola aí? Não, mesma sala também? Não, se fosse junto ia ser uma bagunça danada, né? Tá certo. Valeu, brother. Tamo junto. Tá, beleza, valeu, mano. Tamo junto. É nóis! Cortado aí pra eles aí, pro brother. É isso, família. Vamos ali entregar outro adesivo agora. É nóis. Valeu, galera. Galera que tá inscrito no canal representando. A galera do Gaspar Viana também. Tamo junto, né, velho? Galera tudo inscrito no canal aí. E quem ainda não é, já se inscreve, cara. E vamos que vamos. Deixa eu afivelar aqui o capacete, né, velho? Galera, não ande com o capacete sem estar afivelado, velho. Capacete não é só pra evitar multa, não, pô. É pra tua segurança, primeiramente. Tá, beleza? Bora ali. Pegar mais um adesivo. Tamo chegando. Salve, salve pra galera da Engie Moto. Galera que cuida da danada aqui, velho. Tá ligado? Mano, o inscrito mora por aqui, velho. Só que eu não sei onde é. A gente chega fazendo um barulho. E já daqui a pouco ele sai no portão aí. Ó, já tá bem ali, ó. É, agora sim. Tá vendo como é que a gente acha rápido? Olha aí. Ai, molecadinha, tudo inscrito no canal aí, ó. É. Tamo junto, velho. E aí? Fala aí, família. Tudo bom, cara? Olha aí, tem até um comércio aqui, velho. Já vai rolar a coca, é? Ó, louco. Vamos pegar o adesivo dele aqui, velho. É isso, família. Chegando aqui, ó. Entregar o adesivo do Paraty. Tamo junto, meu velho. Já manda um salve pra galera da escola. Manda um salve pra galera aí. Pode falar. É isso. E esse aí é o quê? Teu irmão, é? É meu primo. Ah, igualzinho, moço. É isso, velho. Adesivo entregue. Mais um, família. E vamos tirar uma foto aí na danada aí, velho. Ah, acho que tem que tirar foto na danada, né? Sobe aí. Tirar mais um, pera aí. Fica aí. É isso, moleque. Tá fotografado já. É nóis, mano. Vou partir que eu tô na missão. Tamo junto, viu? É nóis. É isso, família. Adesivo entregue já pra galera. A molecadinha quer corte de giro, né? Quer que eu estrague o motor da moto mesmo, né? Fala, aham, aham. Falou, mano. Valeu, cara. Um abraço. Já te mando as fotos aí, viu? Falou? É isso, família. Adesivo entregue, então é isso, mano. Aqui é assim, a gente não tem estresse não, tá beleza? Qualquer coisa que quiser adesivo aí,
Deixa no comentário aí, tá beleza? E aí te entrega. A mulher que gosta, lá. É isso, família. Tamo junto, hein? Quiser adesivo aí, ó. Deixa nos comentários, tá beleza? Que a gente arruma um jeito de entregar pra ti. É nóis. Arrocha o dedo no like aí, velho. Tamo junto. Ah, vai acabar acelerando, né, velho? Que eu não gosto de acabar, amor. Bora ver aqui, pegar uma retinha aqui. Tem que finalizar esquentando a danada, né, velho? Senão não tem graça, né? Segura, cara! Aí sim, rapaz! É louco, tchê! É nóis, família! Tamo junto!